योगयोगयोगेश्वराय भूत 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 श्वराय कालकालकालराय Shiva, Shiva य शम्भ शम्भ श्वराय कालकालकालराय शिव शिवर्वेश्वराय शम्भ शम्भो

the love Satsangatve Nisangatvam Nisangatve Nirmohatvam <laughs> nirmohate nishchalatatva Chalat vejivan mukti. Chalat vejivan mukti. Namaskaram, namaskaram a todos. Bem, com o passar dos dias, o número de mortes causadas pelo vírus está aumentando. Embora em alguns países esteja um pouco contido, em muitas outras regiões do mundo, Está se espalhando. Infelizmente, os Estados Unidos passaram de 30 mil ou 32 mil mortes. Aqui eles me deram um número menor. Não sei por quê. As notícias estão dizendo 32 mil. Nas últimas 24 horas, mais de 2.500 pessoas apenas no país concentraram-se, em grande parte, provavelmente em alguns estados. Espanha, 19 mil, Itália, quase 22 mil, França, mais de 17 mil, Reino Unido, 13 mil, Irã, 5 mil, mais de 2 milhões de pessoas infectadas pelo vírus, 137 mil pessoas mortas no mundo, e tenho certeza de que o número real é pelo menos 10, 20% mais que isso. Bem, pessoas que têm outras condições, como doenças cardíacas, aquelas como bloqueio imunológico e outras pessoas, com os primeiros sintomas do vírus, elas podem morrer. Mas isso não está sendo atribuído ao vírus, mas atribuído às outras doenças que eles já tinham. Mas sem o vírus. Provavelmente elas teriam vivido muito mais tempo com seus problemas existentes. Assim, nas últimas 24 horas, quase 6.500 pessoas morreram no mundo, apenas por causa do vírus. Na Índia, passamos para 422 pessoas até agora, 28 apenas nas últimas 24 horas. O pior dia para os Estados Unidos nas últimas 24 horas, no que diz respeito ao vírus. Mais de 22 nações ultrapassaram a marca de 10 mil em termos de infecções ou casos confirmados. A Índia, emergindo lentamente como entre as cinco nações principais que têm o um máximo de testes, Desde o confinamento estamos nos movendo com eficiência para testes em larga escala, que é a direção certa a seguir. Kerala UP Tamil Nadu tem menos de 1% de taxa de mortalidade para todos os casos relatados. O que eu senti que era esperado, como disse há muitos dias, que os povos do sul da Índia podem ter uma resistência um pouco melhor a isso, simplesmente por causa da comida e de sua proximidade com a terra, e também um certo aspecto de sua genética. A porcentagem permaneceu baixa, isso é muito bom. Em terminado, o confinamento é muito eficaz. 170 focos foram reconhecidos e confinados. Perdão, isso foi para a Índia. E Tamil Nadu, 22 distritos vermelhos, ou seja, alta concentração. Bem, lentamente, mais e mais fatos sobre a resiliência. Do vírus estão surgindo. Agora estão dizendo que não é necessariamente por causa de distância física que ele pula de uma pessoa para outra. Pode acontecer através de sistemas de ar-condicionado. Portanto, viagens aéreas e até certo ponto, viagens de trem. Serão um desafio, porque sem ar-condicionado você não pode executar esses transportes. Os hospitais com ar-condicionado podem distribuir o vírus de maneira muito eficiente para todos. Bem, nada está realmente confirmado, mas nada está. Em um estado em que possamos negar tempos desafiadores, com certeza. A economia em todo o mundo parece bastante sombria em muitos lugares. Se voltarmos à atividade econômica, pelo menos em meados de maio ou junho, Talvez dentro de seis a nove meses devemos estar seguindo adiante, não no nível de bem-estar econômico que conhecíamos, mas razoavelmente bem. Mas, se levar muito mais tempo para que a agricultura, a indústria e as empresas voltem à atividade mais uma vez, estaremos olhando para tempos difíceis. Por pelo menos 24 meses, provavelmente 18 a 24 meses. Muitas nações se serão capazes de sair dessa depois de um longo tempo, é uma interrogação. No que diz respeito à Índia, nos últimos 20 anos, retiramos mais de 240 milhões de pessoas da pobreza. Assim, esse vírus, os bloqueios, e a degradação da economia poderiam empurrar essas pessoas mais uma vez diretamente para baixo da linha da pobreza, o que é muito lamentável, pois levou décadas de esforços para tirá-las da pobreza e novamente de volta. Isso não vai ser bom para a educação, para. As camadas mais baixas, camadas econômicas em qualquer sociedade, particularmente em um país como a Índia, será ruim para as mulheres. Quando a economia fica ruim, mesmo dentro da família, que é mais vulnerável, sofre a maior pancada. Infelizmente, bem, foi preciso um, um grande esforço para colocar as meninas na escola nesse país. Hoje, uma porcentagem muito alta de meninas, muito alta, provavelmente melhor do que a maioria das nações, mesmo na Índia rural, está nas escolas. Bem. Isso pode desfazer muito desse trabalho. Até que ponto? Ninguém sabe, mas definitivamente vai desfazê-lo. Muitas coisas que precisarão ser reconstruídas, nos levando de volta para, para o passado, por não sei quanto tempo, os desafios estão aí. Espero que, como seres humanos, nos tornemos muito mais resilientes que o vírus. E nos recuperemos com vigor, com muito entusiasmo e força, porque somos o número um na escala evolutiva das coisas nesse planeta. Esse é o momento de provar isso, quão conscientemente, com quanta inteligência e resiliência podemos nos recuperar. Acho que. Há um teste para quem somos de várias maneiras. É um tipo de situação de guerra, mas ninguém está atirando em nós. Essa é a graça. Pelo menos ninguém está bombardeando em nossas casas, ninguém está nos expulsando ao queimar nossas casas. Se formos conscientes e cuidadosos, viveremos. Se você é um pouco arrogante, há um preço a pagar. Essa pergunta é da Ramadevi Garu. Namaskaram, Sadhguru. Você mencionou muitas vezes em suas palestras sobre a ciência da criação de um Deus. Eu realmente achei essas palavras muito fascinantes, mas nunca entendi o que você quis dizer com isso. Você pode explicar mais detalhadamente sobre isso, Ramadevi Garu? Obviamente, uma senhora que fala em telugu, ela tem um profundo desejo de me meter em problemas. Porque Deus é material explosivo. Aqueles que se intrometem com Ele geralmente são mortos por pessoas que acreditam que são soldados de Deus. Se Deus é onipotente e Poderoso o suficiente para fazer essa criação inesgotável? Não acho que ele o contrataria como soldado, essa coisinha insignificante que você é. Bem, você pode causar danos a outro ser humano, ou, é claro, a outros animais, plantas, árvores. Se você estiver aqui, nesse minúsculo planeta, enlouquecer e assustar e jogar até a sua maldita bomba nuclear, nada acontece no cosmos. Você é muito insignificante. Você é. Acho. que o Criador não o contrataria como soldado. Então. Vamos examinar o desejo de Ramadevi Garu. Por favor, tenha coragem de olhar para isso de uma maneira muito fundamental. Digamos que. Antes que os seres humanos viessem a esse planeta. Bem, muitas pessoas estúpidas acreditam que o mundo começou apenas com seres humanos. Bem, hoje até mesmo uma criança em idade escolar sabe que esse não é o caso. O mundo, as criaturas, as plantas, as árvores e as baratas. Eles estavam aqui muito antes de você, um bilhão de anos à sua frente. Então, quando não havia seres humanos. Você acredita que Deus existia no planeta Terra? Mesmo agora, se todos nós, toda a humanidade, se formos dormir por duas horas, todo mundo, você acha que existirá Deus em algum lugar? É um produto da mente humana. Deus, como conhecemos, quero dizer. Obviamente, você e eu não criamos esse cosmos, isso sabemos, mas essa ideia que há um grande homem sentado lá em cima e fazendo tudo isso é um produto de uma mente infantil é um homem quero que as mulheres se lembrem Ramadevigaru quero que você se lembre é um homem felizmente nessa cultura porque Somos conscientes, somos nós que fazemos os deuses. Por uma questão de paridade de gênero, criamos Deus, deuses e deusas. Em todos os outros lugares em que eles acreditam que Deus está realmente lá em cima e ele cria você, existe apenas um Deus masculino. Melhor que você entenda isso. Então, nesse país, Dominamos a tecnologia de criação de deuses. O que isso significa? Antes de tudo, essa é uma cultura que não tem uma ideia de o oh, Deus. O oh, Deus não existe. Todas as pessoas que você venera são ícones do passado. Você pega Shiva, Rama, Krishna, quem quer que seja, um Buda, quem for, esses todos são pessoas que andaram nessa terra em algum tempo, passou por todo o drama da vida, por mais dificuldades e tormentos que você. Mas, como eles se tornaram tão icônicos, nós os admiramos como uma inspiração para viver melhor O que é natural entre os seres humanos procurar algo que irá lhe elevar Algo é melhor que você, você o admira, para que você possa se elevar. Essa aspiração está bem. Mas inventar coisas e depois acreditar isso é uma tragédia da humanidade. Porque essencialmente, isso vem de um nível fundamental de desonestidade que você não está disposto a ver, aquilo que você não sabe, como eu não sei. Falta de humildade e honestidade. Tudo que você não sabe, você acredita. No momento em que você diz, Eu acredito, devemos ter cuidado. Porque o que você acredita é mais sagrado do que a própria realidade. O que, é que a própria o que você acredita é mais importante que a própria existência. O que você acredita é mais importante que o próprio fenômeno da vida ao seu redor, porque é sua crença. Portanto, sua crença é ainda maior que a criação e o Criador, é claro. Não, não, não. não, não. Deixe-me mudar o termo. Se eu disser criador, olhe, olhe, você também acredita, Sadguru. Bem, a linguagem é limitada em expressão. Podemos dizer a fonte da criação. Fonte também é uma palavra errada, pois você pensaria que ela está em um só lugar, mas é um fato que você ou eu não criamos essa existência. Estava aqui antes de você chegar e eu chegar. Não me culpe por isso, ok? Eu não fiz isso. Agora, tendo dito isso, qual é o propósito de fazer um Deus? Primeiro de tudo, a palavra Deus, o Deus, nunca existiu nesse país. Estamos apenas olhando. Como fazer as coisas funcionarem? Porque nessa cultura, você sempre foi informado de que sua vida é seu karma. Karma significa sua ação. Quando eu digo, esse é o meu karma, significa que essa é a minha ação. Minha vida é meu karma, significa que minha vida é minha criação. É linda, é minha criação. É feia, é minha criação. Estou alegre agora, essa é minha criação. Estou infeliz, essa é minha criação. Compreender que a maneira como você está vivenciando sua vida agora é inteiramente sua criação. Agora, as pessoas entraram nesse modo, mas alguém é rico, alguém é pobre, porque é assim, é minha criação. Ele nasceu em uma família rica, eu nasci em uma família pobre. Veja esse rico, pobre, todo esse paradoxo é apenas porque você está se comparando com alguém. Se você se senta aqui, sua experiência de vida é inteiramente sua criação. O arranjo físico das coisas é sobre os tempos em que vivemos. Os locais geográficos em que nascemos, esses não são importantes. Até um homem das cavernas, que provavelmente estava sempre em confinamento por si mesmo, com distanciamento social, porque não havia ninguém por perto, ele também conhecia o mesmo tipo de alegria e infelicidade que você conhece. Não porque o mercado de ações subiu ou o mercado de ações desceu, hoje ele teve uma boa caça, ele é assim. Amanhã ele está procurando, não encontrou nada, está estressado e infeliz. Em termos de experiência de vida humana, nada mudou. As pessoas são alegres ou infelizes, agradáveis ou desagradáveis. Como consideramos a dimensão subjetiva da vida muito mais importante do que o arranjo físico da vida à nossa volta, descrevemos amplamente a qualidade de vida como uma dimensão subjetiva, porque a sua experiência de vida é a qualidade da sua vida. Em que tipo de casa você mora, que tipo de roupa você veste, quanto dinheiro você tem no banco, o vírus não está verificando tudo isso. Olá? Se ele te pegar, você não pode respirar. Oh, ele tem muito dinheiro, vamos deixá-lo em paz. Não há essas isenções, porque essa é a natureza da vida. Então, é assim que estamos olhando para isso. Não importa quais arranjos físicos você tem, o quão alegre você é, o quão infeliz você é, o quão agradável é a sua experiência de vida, o quão desagradável é, é seu karma. Então, sabendo disso, nós começamos a criar ferramentas com as quais podemos melhorar nossa experiência de vida. Porque nós entendemos. Que esse corpo em si é um mecanismo. Esse mecanismo humano, nós entendemos que é um mecanismo melhor do que o de uma barata, um mecanismo melhor do que o de um cachorro, um mecanismo melhor até do que o de um tigre. Embora muitas pessoas desejem se chamar tigres ou o que seja, é um retrocesso evolutivo. Veja, ninguém se chama de macaco mas as pessoas vão mais longe e dizem eu sou uma cobra eu sou um tigre está tudo bem a escolha é delas eu não tenho escolhas individuais eu não tenho problema mas é um retrocesso evolutivo porque percebemos que esse é o um mecanismo superior ou um mecanismo mais avançado? Isso é capaz de mais coisas do que imaginávamos, que poderíamos criar muito mais mecanismos como esse. Veja, suponha se você fosse feito como essa árvore. Não estou dizendo porque é uma árvore gorda, não por causa disso. Mesmo que você seja como essa árvore, você pensaria em uma bicicleta? A bicicleta é um mecanismo que lhe veio à mente. Simplesmente porque você já é móvel. Você queria se mover mais rápido, então você correu. Mas. Ainda não foi suficiente, você quer ir mais rápido, então você pensou em uma bicicleta. Se você fosse feito como uma árvore, por mais inteligente que você fosse, você não pensaria em uma bicicleta, porque isso não teria consequência para você. Porque você é móvel, você quer ir mais rápido, você criou um mecanismo. Um mecanismo como esse, ou uma máquina como essa, é referida como um yantra. Então, começamos a criar yantras de vários tipos. Bem, no mundo físico, uma bicicleta, uma motocicleta, um carro, um avião. Agora, naves espaciais estão indo para outro lugar, todas essas coisas. Mas isso é no mundo exterior. Nas dimensões subjetivas, nós começamos a criar instrumentos ou máquinas ou yantras. Bem, na parte norte do país, isso provavelmente se perdeu em grande parte, exceto em alguns lugares, talvez, porque o que se vê são planícies do norte, não sobrou um único templo antigo. Todas essas coisas foram arrasadas durante as invasões. Eles apenas montaram pequenos templos improvisados aqui e ali e estão conseguindo lidar com isso. Somente nos Himalaias ou para dentro do leste. Onde as invasões não aconteceram, você encontra templos antigos, como Kamakya, ou Utarkashi, ou Guptakashi. Esses são templos antigos onde as invasões não chegaram. Mas o resto da planície do Ganges, Punjab, Gujarat, todos esses lugares foram totalmente destruídos. É apenas no sul da Índia que você realmente vê templos antigos, e no leste, como Puri. E outros poucos lugares. Onde quer que haja templos antigos ainda vivos, você verá nesse país, nós nos referimos à divindade, ou hoje, por causa da língua inglesa, começamos a chamar-lhe de Deus como um Yantra. O uso dessa palavra ainda é muito prevalente no sul da Índia. Nós nos referimos à deidade como Yantra. Isso significa. Que estamos chamando a deidade de máquina. Estamos chamando-a de máquina, porque a máquina é apenas um arranjo complexo de formas. Uma forma é um yantra. A forma básica sempre foi vista como um triângulo. A partir disso, criamos muitas formas complexas e as fizemos funcionar para o nosso benefício. Bem, há muitas dimensões nisso. Difíceis de explorar com o tic-tac do relógio correndo. Mas, para colocar no contexto certo, essas dimensões com as quais você pode abrir uma nova possibilidade, uma nova janela na criação, você não está inventando nada. Você está apenas aprimorando suas ferramentas de percepção para que você possa experimentar e perceber dimensões que de outra forma não teria experimentado. Como hoje, com o um telescópio, você é capaz de ver algo que você não teria sido capaz de ver a olho nu. Bem, como sequer sabemos que o vírus existe? Um microscópio. Nós somos capazes de ver algo. Que nós éramos que, de outra forma, não teríamos visto a Olinu. Há 100, 200 ou 500 anos atrás, se o vírus viesse, a maioria das pessoas em muitas partes do mundo acreditaria. Que é o desejo de Deus. Deus está com raiva de nós e está nos matando assim. Isso é o que eles pensariam e é o que eles pensavam. Hoje, porque nossa percepção foi aprimorada com as máquinas que criamos, sabemos que isso é um tipo particular de vírus: qual é a sua natureza, quão colorido é. Você sabe, em todos os canais da televisão, em todos os lugares, o vírus está flutuando por aí. Conhecemos sua forma, configuração, cor, tudo. Da mesma forma, em dimensões subjetivas, nós abrimos essa possibilidade de muitas maneiras diferentes que pode ser usado de uma forma muito poderosa. Foi assim que as deidades surgiram. Nesse contexto, eu disse, nós conhecemos a tecnologia da criação de deuses. Bem, nós temos a Bhairavi, nós temos o Dhyanalinga. Pergunte às pessoas qual é a sua experiência com a Devi e o Dhyanalinga. Para muitas pessoas, é mais do que a sua vida, porque abriu dimensões que nunca imaginaram possíveis em suas vidas. Bem, haverá pessoas que dirão: ou oh, o que foi revelado? Como você sabe? Como você vai saber? Se eu olhar através do telescópio e disser, eu vejo isso, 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 não, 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 tudo que você vê é... você apenas tem um longo tubo de metal e está nos enganando. Até você colocar os olhos nele, você não sabe. Então, aqui, não é o seu olho, você tem que colocar seu coração nele. Caso contrário, você não sabe. Bem, de qualquer maneira, porque isso precisa. tudo que você vê, qualquer coisa que você percebe, hoje. precisa de autenticação do Ocidente. Então você tem Ramanujam, aconteceu acidentalmente. Ramanujam, você sabe, despejava matemática. As pessoas não podiam acreditar de onde isso vinha, porque o que ele disse mais de um século atrás, as pessoas ainda estão tentando decifrar e entender. Ele até deu uma espécie de espinha dorsal matemática ao conceito ou à realidade dos buracos negros. Quando não havia conceito de buraco negro na comunidade científica, ele deu a matemática. Ele apenas despejava matemática. As pessoas perguntaram de onde isso vinha. Ele disse: minha deve jorra matemática. Ele usou sua deve para abrir a dimensão matemática. Se você não sabe disso nessa cultura, para cada aspecto da vida temos uma certa deidade para tudo, porque a ideia era criar. Encontrar acesso, criar uma ferramenta, criar uma janela ou criar um mecanismo através do qual você pudesse acessar essa dimensão da vida. Portanto, essa é uma cultura em que acreditamos apenas numa coisa: o um engenho humano para criar muitas possibilidades. Não existe olhar para si e dizer: "Querido Deus, salve-me, proteja-me". Isso é um acontecimento recente, porque todos os outros proclamam: "Nosso Deus está cuidando de nós". Você sabe, nós também tivemos que inventar alguma coisa. Caso contrário, sempre você foi informado, esse é o seu karma. Ou você faz isso maravilhoso, ou você faz isso miserável, você decide. Não há mais ninguém intervindo nisso. É o seu karma. Ninguém, nem seu pai, nem sua mãe, nem seu Deus, nem seus anjos, ninguém pode fazer nada para você. Você pode usar tudo para o seu bem-estar, para criar bem-estar, mas essencialmente é o seu karma. Seus pais são um ingrediente, seus filhos podem ser outro ingrediente, seu cônjuge pode ser outro ingrediente. Seu templo, sua oração, seu mantra, seu yoga são diferentes ingredientes da vida. Você pode usar isso para transformar isso em um pedaço de vida maravilhoso, ou você pode usar isso para transformar isso em seu pedaço de vida miserável. Então, com base nisso, é a ciência de fazer Deus a tecnologia de fazer Deus. Mas, devido aos níveis. Tolos de lógica de hoje, quando eu digo níveis tolos de lógica, nível rudimentar da lógica do jardim de infância está sendo prolongado a tudo. Isso não está sendo feito pela comunidade científica. Isso está sendo feito por um monte de idiotas que acreditam que são cientistas. Tudo o que eles leem é provavelmente o livro didático de ciências do ensino médio. Além disso, eles não viram nada, mas eles negarão tudo, porque eles têm um senso de lógica tão grosseiro. Com toda a sua lógica, você ainda não sabe. Do que você é feito? Qual é a natureza da sua existência? Do que você está falando? Por que você vê tudo, você ouve tudo, você cheira, prova tudo, apenas da forma como esse mecanismo é feito? Os papagaios não estão vendo o mundo da mesma maneira que você vê. Os cães não estão vendo o mundo da mesma forma que você vê. Eles não estão nem ouvindo do jeito que você ouve. Bem, aqui existem muitas criaturas que experienciam o mundo de maneira totalmente diferente. Então, agora, todo o seu. Eu não estou falando sobre a comunidade científica. Aqueles cientistas simplistas que estão por toda parte nas mídias sociais, eles não entendem. Sua ideia de ciência é baseada na ideia fundamental de que tudo é centrado no ser humano. Essa criação não é centrada no ser humano. Ambos, os cientistas de WhatsApp e a religião, as pessoas religiosas, acreditam que. A criação é centrada no ser humano, não é centrada no ser humano. Se todo esse sistema solar evaporar amanhã, tudo continuará bem nessa criação. Portanto, não faça tanto alarde sobre o vírus, apenas fique vivo. Mantenha-se saudável, permaneça vivo. Yoga, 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 भूत भूत भूतेश्वराय स्वराय काल काेश्वराय शिव शिव सर्वेश्वराय शंभो शंभो